Olá, sou Débora de Souza, artesã, e hoje, no último vídeo da série Artesanato de Férias, nós vamos fazer um lindo e fácil porta-livros para organizar os livros no quarto da criançada aí. Espero que você goste da dica e da aula de hoje. Vamos a ela! Para começar, eu vou pegar o meu cabide, vou centralizar ele no meu tecido, tá? Lembrando que eu comprei 40 centímetros de tecido e vou marcar por dentro aí, porque ele vai ter que passar por dentro desse meu cabide. Você vai ver aí no processo depois. Aqui você pode marcar com uma caneta, mas eu vou marcar com um alfinetinho de cabeça, tá? E essas laterais eu vou fazer uma bainha, tá? Vou fazer uma bainha em toda essa lateral para que fique num acabamento bem legal. Lembrando que essa bainha pode ser feita à máquina. Tô fazendo ela assim, dessa maneira, com a cola, para que quem não tem a máquina possa fazer também, ok? A bainha toda pronta, eu vou pegar uma das pontas desse tecido, tá? E vou passar por dentro do cabide, aí como eu tô fazendo, fazer uma medição para ver mais ou menos onde eu vou prender isso, só que eu vou prender bem no finalzinho, vou prender depois para que o cabide não fique pesando para mim fazer os outros processos que eu preciso. Essa parte de fazer os bolsinhos é mais ou menos a olho mesmo, e dependendo dos livros que você tem aí, é bom você pegar um livro e fazer a medição como eu fiz aí. Da minha extremidade, daquela ponta lá da onde vai ficar o cabide até embaixo, deu mais ou menos uns 11 centímetros. Coloquei ali os livros para fazer a medição, vim até em cima e dei um espaço e já vou fazer a minha colagem, tá? Então os bolsinhos vão depender do tamanho dos livros que você tenha aí, ok? Mas eu fiz dessa forma aqui. E agora vou colar as beiradinhas aí com a minha cola universal, tá bom? Lembrando que você também pode fazer com cola branca, tá? A cola branca também pode ser usada aqui nesse caso. Cola de tecido também pode ser usado, ok? As opções de cola que você pode usar aí. Depois cola a parte de baixo, venho colando aí. E venho pro segundo bolsinho. Isso aqui eu tô fazendo dois bolsinhos, tá? Que é o tamanho que eu quis, mas você pode fazer três também, aí o tamanho que você achar melhor, tá ok? Aqui eu vou fazer um outro bolsinho, me meço aí com os livros direitinho. E vou fazer o mesmo processo de cima, fazer a colagem. Depois disso, eu viro ela e faço o acabamento atrás, tá vendo? Ficou um pedaço de tecido, vou colar direitinho. E agora, eu venho e colo ali a parte do cabide. Faço a colagem normal com a cola universal ou a cola que você vai colar aí. Prontinho aqui, eu vou esperar secar, depois eu já venho e já posso colocar os meus livros. E aqui está a nossa peça, o nosso porta-livros pronto, e já tá no lugar onde eu vou deixar mesmo, tá? Ficou muito lindo, eu adorei, os livros vão ficar super organizados agora. Espero que você tenha gostado da nossa dica e aula de hoje, tchau, tchau, até a próxima!